Você já pensou como seria viver numa época onde os vestidos podiam pegar fogo, os chapéus causavam alucinações e mostrar o tornozelo era um escândalo? Bem-vindos à Era Vitoriana, um período cheio de contrastes e pudores. No vídeo de hoje, vamos explorar 50 curiosidades incríveis desse tempo fascinante. Prepare-se para descobrir histórias surpreendentes e detalhes bizarros que você nunca ouviu falar. Talvez você não saiba, mas tatuagens modernas têm suas raízes na era vitoriana, especialmente entre marinheiros britânicos. Durante suas viagens, eles começaram a tatuar seus corpos com símbolos e imagens, como âncoras, sereias e navios, que representavam suas experiências e identidades. O ritual, que antes era realizado em tribos e conhecido como tataú, passou a ser chamado pelos ingleses de tatu. Com o tempo, essa tradição se espalhou e ajudou a popularizar as tatuagens na cultura ocidental. Na era vitoriana, os sapatos femininos eram geralmente botinhas que cobriam os tornozelos, já que mostrar essa parte do corpo era considerado inadequado. Feitas de couro ou tecido, essas botinhas tinham botões ou cordões e eram muitas vezes decoradas com rendas e bordados, refletindo a moda recatada da época. Além de proporcionar um visual elegante, as botinhas também atendiam às rígidas normas de moralidade vitoriana, garantindo que as mulheres mantivessem um comportamento considerado respeitável e apropriado para os padrões sociais daquele tempo. Na era vitoriana, chapéus caros eram um símbolo de status e sofisticação. Quem podia comprar chapéus de qualidade exibia sua posição social. Para as mulheres, chapéus adornados com plumas, flores e fitas eram essenciais para mostrar riqueza e classe. Já os homens usavam chapéus como cartolas e chapéus de cilindro, frequentemente em eventos formais. Esses chapéus não eram apenas acessórios de moda, mas também representavam a posição social e o prestígio de quem os usava. E, por falar em chapéus, aposto que você não sabia que os chapéus masculinos da alta sociedade vitoriana eram forrados com pelo de coelho, tratado com produtos químicos para melhorar a textura e durabilidade. Esses produtos químicos, especialmente o mercúrio, podiam causar sintomas como tremores e alucinações em quem era exposto por longos períodos. A exposição ao mercúrio afetava principalmente os trabalhadores que manuseavam esses materiais, provocando alucinações como um efeito da toxicidade dos produtos químicos. Os vestidos volumosos eram um grande destaque na moda vitoriana, geralmente apoiados por crinolinas e anquinhas. As crinolinas, feitas com aros de metal, davam volume à saia, criando uma forma ampla e redonda. Já as anquinhas, almofadas usadas na parte traseira, destacavam os quadris e criavam a ilusão de uma cintura mais fina e um bumbum grande. Esses vestidos eram muitas vezes desconfortáveis e difíceis de usar. Além disso, havia desafios ao se movimentar, sentar e passar por portas estreitas, mas a moda ditava essas extravagâncias. Os espartilhos, como sabemos, eram super populares na era vitoriana, usados para modelar a silhueta feminina e criar a desejada cintura fina. Porém, essas peças muitas vezes eram extremamente apertadas, causando vários problemas de saúde. As mulheres podiam sofrer de dificuldades respiratórias, deformidades na coluna e até deslocamento de órgãos internos. Além disso, o uso prolongado podia causar fraqueza muscular, já que o espartilho sustentava o corpo, em vez dos músculos. Apesar dos riscos, os espartilhos continuaram na moda por décadas, simbolizando beleza e elegância. Na era vitoriana, o tingimento de vestidos com tinta à base de arsênico era uma prática comum, apesar dos riscos à saúde. As tintas verde brilhante e outros tons vibrantes frequentemente continham arsênico, um veneno poderoso, utilizado para alcançar cores intensas e duradouras. Embora esses vestidos fossem deslumbrantes e muito procurados, a exposição ao arsênico podia causar sérios problemas de saúde, como intoxicação e doenças de pele. Infelizmente, mesmo após a proibição do uso da tinta tóxica, os efeitos dessa moda causaram vítimas por um bom tempo. Falando ainda sobre a moda vitoriana, ela nunca deixa de nos surpreender. Nessa época, era comum que os vestidos das damas ostentassem borboletas e besouros mortos como adornos. Além disso, os chapéus femininos eram frequentemente enfeitados com penas de pássaros e, em alguns casos, com os próprios pássaros mortos.
O uso de animais como acessórios era tão popular que algumas espécies de mariposas e borboletas foram extintas devido à demanda. Esses adornos não apenas refletem a moda extravagante, mas também evidenciam a falta de consciência ambiental das pessoas da época. E por falar em animais empalhados, havia uma estranha fixação por empalhar animais e usá-los como brinquedos e adornos. Muitos lares vitorianos exibiam taxidermia como um símbolo de status e sofisticação. Animais empalhados, desde pássaros até pequenos mamíferos, eram transformados em cenas elaboradas e usados como decoração, ou até mesmo brinquedos para crianças. Esquilos, ratos, coelhos, pássaros mortos eram usados como brinquedos e decoração para a casa. Embora hoje essa moda seja vista como macabra, na época era considerada uma forma de arte e um passatempo respeitável. A fixação dos vitorianos pela cor verde brilhante é uma loucura à parte. Eles tinham uma obsessão pela cor, levando-os a pintar paredes e usar papéis de parede tingidos com tintas à base de arsênico. O verde vibrante, conhecido como verde de Chile ou verde parisiense, era muito popular por sua intensidade e beleza. No entanto, o arsênico presente nessas tintas liberava vapores tóxicos, especialmente em ambientes úmidos, causando sérios problemas de saúde. Muitas pessoas adoeceram e até morreram devido à exposição prolongada a esses produtos. Os grandes vestidos da era vitoriana, frequentemente confeccionados com tecidos volumosos como seda e organza, eram incrivelmente elegantes, mas também perigosos. Esses tecidos, sendo altamente inflamáveis, frequentemente entravam em contato com velas e lamparinas acesas, resultando em incêndios fatais. O design exagerado e as várias camadas dos vestidos aumentavam o risco, pois o material podia pegar fogo rapidamente. Há relatos de diversos incidentes trágicos que ocorreram devido a essas chamas, inclusive uma famosa bailarina da época que teria morrido queimada, justamente devido ao vestido altamente inflamável. A luta pela aparência perfeita levou as mulheres vitorianas a extremos. Há rumores de que muitas mulheres da época tomavam banhos de imersão em água com arsênico para manter suas peles brancas e livres de manchas. Embora o banho de arsênico não fosse tão mortal quanto sua ingestão, essa prática era explicitamente desaconselhada. O grande problema desse costume absurdo era que os banhos eram feitos em água quente. Quando o vapor subia, a pessoa inalava gases com traços de arsênico, causando uma série de riscos à saúde, desde faringite até câncer de pulmão. Ter uma pele extremamente pálida era crucial para as mulheres vitorianas. As senhoras da elite britânica queriam mostrar que eram ricas o suficiente para não precisarem trabalhar ao sol. Embora a maquiagem fosse considerada vulgar, as mulheres ricas se esforçavam para parecerem brancas como uma pessoa morta. Muitas usavam o alvaiade, um pó fino e branco feito com carbonato de chumbo. Mesmo sabendo que o pó era tóxico, a vontade de ter a pele super branca era mais forte. O alvaiade clareava e uniformizava a pele, sendo a maquiagem preferida da rainha Elizabeth I. Não somente a pele pálida era indicativo de beleza. Ter o olhar triste e lacrimejante passava um ar de fragilidade e insegurança, o que deixava os homens loucos. Muitas moças queriam esse olhar triste e choroso. Para manter os olhos sempre brilhantes e lacrimejantes, usavam um colírio feito à base de beladona. Além de manter o olhar lacrimejante, a beladona dilatava as pupilas, deixando os olhos incríveis. Essa planta é extremamente tóxica e um erro na dosagem podia ser fatal. A absorção rápida da toxina chegou a causar lesões na córnea e perda de visão permanente. Em 1890, o Dr. James Campbell vendia biscoitos de arsênico, garantindo que eram absolutamente seguros e inofensivos. Os biscoitos prometiam emagrecimento e pele branca, mas continham arsênico como princípio ativo. As mulheres que os consumiam ficavam pálidas devido ao envenenamento, e os efeitos incluíam vômitos e diarreia, considerados pelo fabricante como uma limpeza do organismo. Embora não tenhamos dados precisos sobre mortes, é provável que dezenas de mulheres tenham falecido devido ao consumo desses biscoitos envenenados. Os metais pesados estavam em praticamente todos os produtos de beleza da era vitoriana. Um dos cremes faciais mais vendidos no final do século XIX e início do século XX foi o thorium. Esse creme misturava os metais tório e rádio, ambos radioativos.
O criador desse creme foi um médico que acumulou milhares de dólares com a venda deste e outros produtos de beleza com o mesmo nome. O tório já era um elemento conhecido, mas o rádio, descoberto por Marie Curie em 1896, se tornou a grande febre, principalmente nos cosméticos. Não é preciso detalhar que muitas mulheres tiveram problemas graves na pele. Ao contrário da cultura de beleza bronzeada de hoje, os ideais do século XIX incentivavam a pele pálida e quase branca. Muitos médicos se aproveitaram dessa moda para enriquecer, lançando produtos que garantiam deixar a pele completamente branca. O sabonete de arsênico, lançado pelo Dr. Mackenzie, foi um dos mais vendidos da época. O slogan usado era "Melhor embelezador conhecido pela dermatologia moderna". As mulheres compravam caixas desse produto e, por isso, muitas desenvolveram sintomas alérgicos na pele, irritação nos olhos e até problemas gástricos. Ter dentes brancos também era o desejo das mulheres vitorianas, e elas buscavam os recursos mais absurdos. Sem escovas de dentes com fios de nylon, a limpeza era feita com escovas feitas de pelos de animais e pedacinhos de tecidos ou com o dedo. Em vez de pasta de dente, usavam pós dentais caseiros, feitos com giz, fuligem e pó de coral. Para deixar os dentes super brancos, a receita incluía de 3 a 5 gotinhas de coca. As mulheres adoravam a sensação de dormência na boca e o alívio nas dores da gengivite, que era muito comum na época. Os vitorianos eram obcecados por cuidados com os cabelos, mas o shampoo moderno ainda não existia. As mulheres frequentemente quebravam vários ovos sobre suas cabeças e usavam a espuma formada para ensaboar, depois enxaguavam com uma jarra de água. Vinagre diluído em água também era popular. Muitos itens de culinária eram usados como alternativas ao shampoo. Alecrim, chá preto e rum eram considerados substâncias normais para lavar o cabelo, mesmo que hoje isso nos pareça estranho. De alguma maneira, tudo isso funcionava bem, já que as mulheres dessa época exibiam lindas e longas madeixas. Apesar das muitas deficiências da higiene vitoriana, a era marcou a primeira vez na história em que a higiene feminina foi realmente motivo de preocupação para a sociedade. Os absorventes descartáveis só foram inventados no final do século XIX, e até mesmo uma versão inicial dos absorventes internos surgiu naquela época. No entanto, as mulheres usavam principalmente ataduras de curativos dos soldados. Elas dobravam essas bandagens e aproveitavam sua capacidade absorvente à base de polpa de madeira para segurar o fluxo menstrual. Essas práticas eram rudimentares, apesar de nos parecer estranho, foi de grande utilidade para lidar com a menstruação. Com tantas saias, anáguas e suportes, as mulheres da era vitoriana enfrentavam mais dificuldades para ir ao banheiro do que as mulheres de hoje. O que talvez você não saiba é que as roupas íntimas delas eram bastante diferenciadas. Em vez de calcinhas, elas usavam pantalonas, que eram bermudinhas até o joelho, feitas de tecido fino e arejado. O grande diferencial das pantalonas era a fenda entre as pernas, deixando a genitália livre para fazer xixi ou cocô, sem precisar tirar a roupa. Elas apenas levantavam as saias, se abaixavam sobre o penico ou latrina, e faziam suas necessidades. Em situações de urgência, isso podia não ser ideal, mas eram os recursos disponíveis na época. Para tomar banho, as famílias mais pobres esquentavam água no fogão e usavam uma banheira de madeira ou metal para um banho de imersão, que não era diário. Em vez disso, as mulheres, especialmente, mantinham um grande jarro com água e uma bacia no quarto para lavar mãos, rosto, axilas e virilhas, diariamente. Usavam um pano úmido para passar por todo o corpo, com foco nas partes íntimas. Nas casas mais ricas, havia banheiras de porcelana e um espaço reservado para banhos. O luxo supremo era o escalda-pés, uma mini banheira só para os pés com água quente, usado principalmente antes de dormir. Antes da popularização de loções e desodorantes, as opções para disfarçar odores corporais eram limitadas. Mulheres com mais recursos podiam comprar perfumes ou colônias, mas muitos recorriam ao talco, um pó perfumado que não só conferia um aroma agradável, mas também absorvia a umidade, evitando que o cheiro do corpo fosse transferido para as roupas. O talco era aplicado diariamente, incluindo na virilha, para lidar com a transpiração provocada pelas roupas quentes. Já as mulheres pobres, sem acesso ao talco,
usavam pedaços de tecido nas axilas para evitar que o suor deixasse um cheiro desagradável nos vestidos. Na era vitoriana, havia um grande cuidado para evitar que o suor alcançasse os vestidos, pois esses raramente eram lavados. Em vez disso, os vestidos eram pendurados e limpos da poeira com uma escova macia. Manchas visíveis eram tratadas com um pano úmido, aplicando água apenas na área afetada. O mesmo procedimento era seguido para os casacos, que também não eram lavados completamente. Apenas as peças íntimas, como anáguas, espartilhos, sutiãs e pantalonas, eram submersas em água e esfregadas com sabão. Esse trabalho era feito pelas serviçais, com as mulheres ricas contando com lavadeiras dedicadas exclusivamente à limpeza das roupas da família. Para a mulher, ser casada na era vitoriana significava viver sob regras rígidas e muitas vezes cruéis. O puritanismo e o machismo da época impunham situações absurdas, especialmente nas relações íntimas. Uma esposa jamais poderia demonstrar desejo ou satisfação ao marido. Isso mesmo. Maridos vitorianos ficavam chocados se suas esposas mostrassem qualquer prazer durante os atos carnais. Embora muitos homens buscassem essas emoções em bordéis, em casa, a esposa deveria ser recatada, vista apenas como a cuidadora da família e genitora do lar. Sentir prazer era considerado obsceno demais para uma mulher casada. Durante o período mais puritano da era vitoriana, as esposas raramente tiravam as camisolas durante as relações íntimas. Ficar sem roupa era considerado inadequado para uma mulher casada. Então, no momento do ato, elas apenas levantavam a camisola, evitando expor o corpo. Demonstrar desejo era desaconselhado e tudo acontecia com extrema delicadeza e recato. Um sorriso tímido ou uma massagem nos pés eram o máximo de demonstração de afeto. No início do século, maridos mais conservadores raramente, ou talvez nunca, viam suas esposas completamente nuas. Na era vitoriana, as mulheres precisavam evitar a todo custo que o marido visse o sangue menstrual. Embora os homens soubessem da menstruação, acreditava-se que ver o sangue poderia causar perda de virilidade e infertilidade. Por isso, os panos usados para conter o fluxo ficavam sempre escondidos, e muitas mulheres evitavam dormir com o marido durante esse período. Acidentes aconteciam, mas se o marido visse o sangue, ele poderia culpar a esposa, considerando-a desleixada ou conspiradora. Em casos extremos, a mulher era castigada por expor o marido a esse perigo. No início do século XIX, um costume cruel era praticado entre as mulheres recém-casadas da era vitoriana. Para evitar futuros custos com tratamentos dentários, as noivas tinham todos os dentes extraídos e substituídos por dentaduras, mesmo que fossem perfeitamente saudáveis. Essa prática, conhecida como dentaduras matrimoniais, era comum em Glasgow, na Escócia. Maridos viam nisso uma forma de economizar, enquanto as moças aceitavam o presente muitas vezes com satisfação, acreditando estar protegendo o orçamento familiar e evitando dores futuras. Na era vitoriana, o divórcio era raro e devastador para as mulheres. Entre 1850 e 1895, apenas cerca de 10 divórcios eram aprovados anualmente pelo parlamento. Se uma mulher deixasse o marido antes do divórcio, perdia a custódia dos filhos e seus bens. Para se divorciar, ela precisava provar crueldade ou deserção, enquanto o marido podia se divorciar apenas por infidelidade da esposa. Muitos casais optavam por viver separados discretamente, evitando o escândalo público. A falta de informação na era vitoriana era algo realmente preocupante. Muitas mães não se sentiam à vontade para conversar com suas filhas sobre questões íntimas antes do casamento. Por isso, era comum que as jovens só percebessem que estavam grávidas quando a barriga já estava bem evidente, por volta dos 7 meses. A ausência de diálogo entre mães e filhas era tão grande que muitas meninas desconheciam que a falta de menstruação era um dos sinais mais claros de gravidez. Esse silêncio causava uma série de problemas, especialmente em momentos tão importantes da vida feminina. Devido ao extremo recato da época, quando uma mulher descobria que estava grávida, ela praticamente desaparecia do convívio social, sendo vista apenas por familiares próximos. As mulheres vitorianas sentiam-se profundamente envergonhadas de suas barrigas, pois isso era uma confirmação pública de que tinham relações íntimas com seus maridos. Apenas no final da gestação, elas comunicavam a chegada do bebê a amigos e parentes distantes.
Mesmo assim, as reuniões eram discretas e muitas vezes só o marido participava. Na época, muitas crenças infundadas guiavam as expectativas sobre o sexo dos bebês. Acreditava-se que um menino refletia a virilidade do pai, mostrando-o como o parceiro dominante, enquanto uma menina indicava que a mãe tinha o sangue mais forte. Saber o sexo do bebê gerava grande ansiedade, especialmente para o pai. Mulheres experientes e parteiras diziam que desejos por doces indicavam uma menina, enquanto desejos por salgados significavam um menino. Durante a era vitoriana, os médicos não podiam tocar o corpo das mulheres durante os exames ginecológicos. O toque íntimo era realizado pelo marido, seguindo as instruções do médico que ficava ao lado, observando e orientando. Se a paciente sentisse dor, o médico balançava a cabeça para o marido e prescrevia o tratamento. Com o tempo, os consultórios ginecológicos se tornaram mais aceitos, mas as esposas ainda iam acompanhadas dos maridos. Nos primeiros consultórios, um manequim era usado para que as pacientes apontassem as áreas de dor, evitando toques considerados inapropriados. Elas também podiam escrever seus sintomas para o médico. Na segunda metade do século XIX, o exame ginecológico começou a ser realizado diretamente pelo médico, mas ainda de maneira bastante restrita. A paciente permanecia de pé, olhando para o lado, enquanto o clínico se ajoelhava e examinava-a por baixo da saia, sem visualizar as áreas íntimas. A palpação era feita às cegas, e diagnósticos de corrimento vaginal ou infecção por cândida eram feitos após o médico retirar a mão da genitália e observar a secreção em outra sala, analisando cor, textura e cheiro. Contudo, vermelhidões ou feridas podiam facilmente passar despercebidas durante esse procedimento limitado. No século XIX, para uma mulher ir à praia, enfrentaria regras bem rígidas. A diversão era limitada a uma peculiar carruagem de banho, ou máquina de banho vitoriana. Inacreditavelmente, essa estrutura, uma espécie de caixa de madeira sobre rodas altas, transportava as mulheres até o mar, evitando que fossem vistas por homens. Nos dias de praia, as moças que desejavam se banhar no mar precisavam usar essa máquina, cujo objetivo era garantir sua privacidade, especialmente dos olhares masculinos. A máquina permitia que as mulheres vitorianas desfrutassem do mar sem expor seus corpos, preservando seu pudor e evitando qualquer constrangimento. No século XIX, durante os banhos em lagos, rios e praias, as mulheres eram muito mais vigiadas que os homens. Enquanto elas precisavam usar as máquinas de banho em público, os homens nadavam livremente e até podiam ficar nus, desde que não houvesse mulheres por perto. No entanto, para evitar problemas, os homens deviam manter uma distância de 15 metros das mulheres na água. Obviamente, essa regra não se aplicava a maridos, irmãos e filhos, que podiam se aproximar sem restrições. No início do século XIX, o interesse homoafetivo era tratado como crime ou pecado. Nos Estados Unidos e na Grã-Bretanha, a lei punia severamente os homossexuais até a década de 1830, levando muitos homens à forca por manterem relações íntimas com outros homens. Somente em 1861, a pena de morte foi abolida, mas a condenação foi substituída por prisão perpétua. Assim, qualquer homem que fosse descoberto se relacionando com outro poderia passar o resto da vida na cadeia, mantendo a repressão e o medo entre aqueles que ousavam expressar sua orientação afetiva. No final do século XIX, muitas teorias absurdas tentavam explicar a homossexualidade. Um famoso endocrinologista austríaco, por exemplo, acreditava que a causa estava nos testículos, levando a experimentos de transplante para curar homens gays. Outros métodos incluíam terapia eletroconvulsiva, com choques elétricos no crânio, e técnicas ainda mais extremas, como lobotomias. Alguns psiquiatras chegavam a implantar eletrodos no cérebro para administrar choques diretos. Em outro caso, um psiquiatra americano usava estímulos cerebrais e até contratava cortesãs, na esperança de alterar a orientação sexual dos pacientes. Na era vitoriana, pouco se falava sobre relações homossexuais entre mulheres. Curiosamente, o mundo parecia ignorar ou considerar impossível a existência desse tipo de vínculo. Duas amigas morando juntas por toda a vida não levantavam suspeitas de envolvimento íntimo. Enquanto isso, toda a condenação social, religiosa e legal recaía exclusivamente sobre relacionamentos entre homens. Assim, mulheres podiam ter ligações profundas e duradouras sem enfrentarem a mesma pressão e perseguição que os homens.
Na era vitoriana, a maioria das crianças de famílias abastadas era criada por babás educadoras, responsáveis por definir o que era apropriado ou não. A rotina delas era solitária e monótona, marcada por cerimônias excessivas. A interação com os pais era mínima, ocorrendo apenas em horários específicos. As babás tinham acesso às mães, mas eram instruídas a não incomodar com assuntos triviais. As crianças só pediam bênçãos matinais e noturnas. Os pais delegavam à babá a responsabilidade de educar os filhos, com instruções claras sobre o que ensinar, como boas maneiras e etiqueta social. No período vitoriano, o comprimento da saia das meninas refletia sua idade e maturidade. Até os 8 anos, elas podiam usar saias que chegavam aos joelhos. Após essa idade, o comprimento aumentava, cobrindo as pernas. Quando menstruavam, as meninas passavam a usar saias longas até os pés, como as das mulheres adultas. Curiosamente, meninos de famílias ricas também usavam vestidos até os 5 anos semelhantes aos das meninas, algo comum desde séculos anteriores e que perdurou boa parte do século XIX. Essa prática simbolizava a inocência e a neutralidade infantil antes da transição para os trajes masculinos. Nesse período, as crianças pobres dificilmente tinham tempo para brincar. Aos 5 anos, já eram obrigadas a trabalhar como adultos. Incrivelmente, isso não era considerado ilegal, pois os pais tinham o direito de empregar seus próprios filhos. Além disso, essas crianças recebiam salários muito baixos, mas eram submetidas a condições de trabalho intensas e exaustivas. O mais assustador é que eram frequentemente designadas para tarefas perigosas, em ambientes insalubres por serem pequenas e conseguirem acessar lugares confinados, como passagens estreitas e máquinas. Assim, muitas acabavam trabalhando em minas de carvão, fábricas e como limpadores de chaminés, enfrentando riscos constantes. Para as crianças pobres na era vitoriana, estudar significava abrir mão de uma importante fonte de renda para a família, e isso fazia com que a ideia de frequentar a escola quase impensável para muitos pais. As escolas ficavam praticamente vazias, já que apenas as crianças de classe média podiam se dar ao luxo de frequentar um ambiente de aprendizado. Em 1870, uma lei estabeleceu a obrigatoriedade escolar para crianças entre 5 e 10 anos, e a Rainha Vitória se comprometeu a garantir o acesso à educação, até premiando alunos com medalhas. No entanto, mesmo com esse incentivo, poucas famílias pobres aceitavam alfabetizar suas crianças. As crianças pobres tinham raríssimos momentos de lazer e brincadeira. As bonecas eram artesanais, produzidas em casa pelas mães, enquanto os meninos se divertiam com blocos de madeira e bolas feitas com retalhos de tecido. Enquanto isso, as meninas ricas brincavam com bonecas de porcelana, que eram parecidas com mulheres adultas. Os meninos ricos, por sua vez, podiam desfrutar de trenzinhos, cavalinhos de pau e soldadinhos. Não era comum que os meninos ricos brincassem de bola, pois esse tipo de recreação poderia sujar as roupas, o que era inapropriado. O surgimento das farmácias na era vitoriana foi uma transformação significativa, facilitando o acesso a tratamentos médicos para a população comum. A partir de então, medicamentos mais eficazes e seguros começaram a ser vendidos, contribuindo para a redução da mortalidade infantil, que era altíssima na época. Essas farmácias de rua revolucionaram a sociedade vitoriana, com suas estantes de madeira repletas de garrafas, potes e caixas, todos etiquetados em latim. Além de líquidos e pós, havia ervas, raízes e até animais, como minhocas e besouros, que eram usados na preparação dos remédios. Cada receita era cuidadosamente manipulada no local, usando balanças minuciosas para garantir a dosagem exata. Os herbalistas vitorianos eram especialistas em plantas medicinais, conhecendo profundamente suas propriedades e como combiná-las para tratar diferentes enfermidades. Aprendiam o ofício como aprendizes e costumavam cultivar suas próprias ervas. Muitos dos chás e tratamentos naturais que conhecemos hoje, como o chá de boldo para problemas no fígado, foram disseminados por esses profissionais ao longo do tempo. Neste tempo, acreditava-se que um excesso de sangue no corpo poderia causar várias doenças. Para drenar esse excesso, usavam sanguessugas, que eram aplicadas no pulso ou no pescoço e sugavam o sangue da pessoa. Muitos médicos e farmacêuticos mantinham seus próprios estoques de sanguessugas para usá-las em casos de emergência.
A pílula eterna surgiu na era vitoriana e foi utilizada durante décadas. Tratava-se de uma pequena pílula feita de antimônio, um metal altamente tóxico. Sua função era provocar diarreia e vômitos intensos, com a crença de que, ao expelir esses fluidos, o corpo se livraria dos males e em 2 dias a pessoa estaria curada. Como a pílula era um pedaço sólido de metal, ela passava pelo trato gastrointestinal sem ser digerida. Após ser expelida pelas fezes, era devolvida ao farmacêutico para ser reutilizada em outro paciente. Por ser reciclada inúmeras vezes, ganhou o nome de pílula eterna, sendo que o mesmo pedaço de antimônio podia passar pelo organismo de dezenas de pessoas diferentes. Na era vitoriana, a morte era marcada por rituais específicos e simbólicos. Os relógios eram parados na hora da morte, e os espelhos eram cobertos com panos pretos ou virados para a parede para evitar que o espírito do falecido ficasse preso neles. O corpo era velado na sala da casa, que era adornada com coroas de flores, criando uma atmosfera cinematográfica. O caixão permanecia aberto sobre uma mesa, sendo vigiado constantemente, nunca deixado sozinho. As famílias podiam prolongar esse evento triste por até 4 dias, permitindo a entrada de visitantes, incluindo pessoas estranhas, que circulavam livremente até mesmo durante a madrugada. A egiptomania foi tão intensa na Inglaterra durante a era vitoriana que no século XIX desembalar múmias se tornou um passatempo popular em salas de aula, hospitais e até mesmo em residências. Muitos britânicos retornavam de expedições arqueológicas ou passeios turísticos trazendo corpos saqueados de tumbas egípcias. Apesar da proibição da exportação de antiguidades, europeus continuavam a buscar múmias, tanto por curiosidade quanto para obter ingredientes para remédios. Uma das informações mais curiosas sobre a Era Vitoriana é a popularidade das fotografias pós-mortem. Durante esse período, era comum fotografar os falecidos em poses que simulavam a vida, muitas vezes com familiares ao redor, como uma forma de homenagem e lembrança. Essas fotos eram consideradas valiosas, já que a mortalidade infantil era alta e as famílias queriam preservar a memória dos entes queridos. E terminamos aqui um vídeo contando 50 curiosidades sobre a Era Vitoriana. Esperamos que você tenha gostado de explorar esses aspectos fascinantes desse período tão rico da história. Se você ficou curioso sobre algum tema ou deseja saber mais, deixe seu comentário abaixo. Não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal para mais conteúdos interessantes sobre história. Agradecemos por nos acompanhar nessa jornada pelo passado. Até a próxima!